Aqui é a fita dupla face, como eu comentei. Em volta do pininho passei a dupla face. Bom pessoal, vou mostrar aqui como é que eu fiz um pininho lá do câmbio do Prisma, né? Prisma 11, que é o mesmo modelo. Como é que eu fiz a questão da fita dupla face que eu passei no pininho. Aqui é a fita dupla face, certo? Por exemplo, eu já tirei um pedaço só para adiantar. Aí o que eu fiz? Um lado perdeu a cola completamente já, né? Eu tirei a cola para botar o dedo que eu ia perder a cola. Na hora que eu tirar, aperte com cola que eu vou. Aqui é só para exemplificar, mas o pininho, a ideia do pininho, né? É mesmo assim, é só para exemplificar. O pininho é semelhante a esse aqui. Eu tiro aqui, como é que eu fiz? Tirei a cola, vou botar no meio, que é onde eu não enrocei o dedo e nada aqui. Eu enrolei lá o pininho, aí sobrou. Aqui sobrou. Peguei com a tesoura e cortei. Na realidade, esse dupla face aqui, ó, do lado nem tem cola mais. Essa aqui, como vocês vão ver, tá vendo lá nos outros vídeos, fica um espaço na face, né? Ela preencher o espaço da borrachinha que ficou folgado, talvez para diminuir esse barulho. Então aqui só exemplificando como que eu fiz a questão da dupla face no pininho. É essa mesma ideia aqui. É porque como eu já montei lá dentro do carro, eu não vou desmontar só para mostrar. Quando eu fiz, acabou que eu não registrei. Aí a pontinha também você pode tirar mais aqui. Se vê que ficou muito... ele não está encaixando tudo, talvez você não passe por ele completo. Você passa só talvez metade, né? Tira aqui do pininho lá, vê que não está encaixando certinho. Tira um pouco aqui da dupla face e vai encaixar lá. Então é isso aí. Como é que eu fiz para passar a dupla face? Aqui só é um exemplo, mas a ideia é essa. Tá ok? Assim, pessoal. Além da adaptação que eu fiz no pininho, que é colocar a fita dupla face, né? Só de um ladozinho assim. Eu usei também um pouco dessa spray de silicone. Como tem uma pecinha de plástico, eu tentei jogar próximo aonde ela o pino dela, né? Onde que ela fazia barulho. Então ele tem esse sensor aqui. Eu tentei jogar esse silicone lubrificante, né? Nessa peça de borracha para ir dentro também, onde tem um pininho. Eu joguei dentro dele o silicone aqui para isso também diminuir o barulho. E aí aparentemente melhorou bastante. É isso aí.